Olá pessoal do YouTube, aqui seu amigo Paulo Mapa, garoto, moleque, estamos aqui de volta no Fórmula 1, do grande prêmio aí de Singapura, vamos para a qualificação, circuito aí interessante, a gente pegar um pouco o jeito, que na Itália vocês viram que a cuíca roncou, vocês não viram o último vídeo da Itália, nossa, saí em último, não fiz qualificatórias, e foi vencido no finalzinho emocionante. Olha aí, Singapura, a corrida noturna. Uma garota. Estou no ajuste aí da equipe. Não fiz meu ajuste próprio, não. Olha a garota. E talvez o ajuste de baixa velocidade seja melhor aqui, né? Estou acostumado a correr de dia, estou estranhando essa forma aí na noite. Circuito aí de rua, coisa espetacular. Chiquena. Louco. Vou falar que era uma chiquena e achar que era uma coisa diferente. Essa volta não é válida. Anulei a volta. Exatamente, estou sem tempo. Vou fazer direito, gente. Primeira vez que eu tomo uma penalidade no jogo. Tantas coisas erradas que eu fiz. Eu não me arrependo de nenhuma delas. Abriu o tempo da volta. Vai, Power Massa, que coisa mais feia está fazendo. Abre a potência aí, abre a potência. Segura a bateria. Fica comendo a chiquinha, você vai ser anulado de novo, hein, Power Massa. Outro carro ali na qualificatória, hein? Uma garota. Estou impressionado com esse circuito de boa. Vai, mano. Vai, mano, aí o cara bate. Garota, sai desgraça. Um circuito diferente, um circuito aí muito arrojado, tem que ter respeito por isso, viu? Garota. A reta dos boxes, beleza. Chegamos. Vamos voltar para a garagem. Vamos fechar a sessão. Liga. Primeira sessão concluída. Será que eu faço a segunda? Vamos fazer a segunda. A segunda qualificatória.
Não costumo fazer a segunda qualificatória, mas esse circuito ele tá muito arrojado para mim, hein, gente? Ó, garoto, a gente da verdade, né? Que vai conseguir ser pole position, power mafia. Sei não, talvez sim. Não tem muita expectativa, não. Esse vídeo é muito trucado, né, gente? Tá acostumado com a Bélgica, com a Itália, que é só retorna aqui. Vou te contar, o negócio é fogo. Essa cotovela. Eita, nós! Isso aí, garoto! Vou encerrar. You're in P1. Fechar a sessão, vamos lá. Maravilha, pole position, mas pole position não é bom pra mim, eu não gosto. Eu sinto que a pole position é uma pressão muito grande, o pessoal vai pressionar muito, principalmente no início. Bora, vou sair daqui mesmo. Corrida, aí eu acho que eu saio em sétimo, se não me falha a memória, tá bom. Aí eu corro tanta pressão. Maravilha, garoto! Décimo. Ah. Uma boa largada. Weather leads after turn two. Esse pito de voo mais difícil de ultrapassar. Olha, tá colocando pau a pau mesmo, hein? Tá certo, mano. Segura essa, garoto. Beleza. Aí a jogadinha das ruas, gente. Pensando o quê? Segundo lugar. Aqui eu acho que é, né, lá, hein? Não funcionou! Bateria! Um pouquinho de força da bateria, vamos lá! Tirei da jogada já! Aí em cima.
certeza, hein, mano? Ah, garoto! Comemora, eu te exultei, qual é, mano? O Vettel tá 6,7 segundos. Um erro pode ser fatal. Garoto, chora pro trofeu, garoto. Já estou totalmente adaptado à noite. Esse é o grande Lotus, Lotus! Lotus Turbo Challenge, mano! Bora correr! É um corte de gelo, foi da hora, hein, mano? Praticamente um passeio, mano. Comemar, filho, é muito bom no jogo de corrida. É praticamente uma especialidade dele. Já gastei toda minha bateria. São os últimos momentos, as últimas emoções. Mais um grande prêmio. Vai se matando, eu tô aqui na frente. Tipo, tá liberado o caminho. Continua perdendo o campeonato dos construtores, isso infelizmente não tem como eu mudar, mas continua chegando aí na frente, está sendo muito bom. Bom pessoal, um abraço do seu amigo Paulo Renato para vocês.